Descubra qual é o animal que representa cada signo. A astrologia associa cada signo do zodíaco a um animal em particular que representa suas características. Salve este vídeo e deixe nos comentários o seu signo. Touro é representado pelo elefante, simbolizando sua estabilidade e confiabilidade, características fundamentais dos taurinos. Assim como o elefante, os taurinos são conhecidos por sua natureza firme e estável. Virgem, águia, simbolizando sua precisão, observação abusada e habilidades analíticas, características detalhistas dos virginianos. Assim como a águia, os nativos deste signo são conhecidos por seu intelecto astuto e capacidade de analisar situações. Gêmeos, lobo, é associado à versatilidade e habilidades de comunicação, representado pelo lobo, um animal inteligente e sociável. Assim como o lobo, os geminianos são conhecidos por sua inteligência e capacidade de adaptação a diferentes situações. Escorpião, cobra, este signo de água conhecido por sua intensidade e mistério, é simbolizado pela cobra, que representa transformação, regeneração e renascimento. Assim como a cobra, os escorpianos conseguem se renovar e emergir mais fortes após enfrentarem desafios.